Olá família, boa madrugada. Hoje é dia 11/4 de 2020, são exatamente 2 horas da manhã. Alguns minutos atrás recebi a informação que houve uma erupção violenta do vulcão Krakatoa, na Indonésia. Uma explosão que resultou numa coluna de fumaças de 15 km de altura por G1. R7 também está noticiando. Vulcão Krakatoa entra em erupção na Indonésia. Um dos vulcões mais ativos do mundo sofreu uma enorme explosão que lançou uma coluna de cinzas de 15 km de altitude na noite, né, de sexta para sábado. Ou seja, foi uma erupção muito violenta. Vou mostrar aos senhores fotos dessa explosão. Está chegando vídeos para mim também. Amanhã eu posto os vídeos no da uma super erupção no canal Conexão UFO Brasil. Mas por enquanto só tenho fotos. Uma linda imagem. Jacarta também ouviu essa explosão, mesmo estando a 150 quilômetros de distância, deu para ouvir o estrondo. Vamos para informações. O vulcão Krakatoa, na Indonésia, entrou em erupção após uma violenta explosão no início da madrugada deste sábado, dia 11. De acordo com o serviço de monitoramento, a coluna de fumaça e cinza subiu até 15 quilômetros na atmosfera. A explosão, que foi ouvida na capital Jacarta, a 150 quilômetros do vulcão, foi a mais violenta desde dezembro de 2018, quando desencadeou um tsunami que vitimou 281 pessoas e deixou mais de 1.000 feridos na Indonésia. Ainda está recente, não há informações de pessoas feridas. Vamos torcer que não, mas enquanto o mundo enfrenta essa pandemia, os eventos geológicos, geofísicos, com vulcões, terremotos, eventos climáticos continuam a todo vapor. Vamos ver o que diz o site R7. Essa imagem é de 2018, usaram apenas como ilustração. A matéria é de hoje. Está de ontem ainda, né? 10 do 4. Está atrasado algumas horas. G1 está mais atual. O vulcão Krakatoa, na Indonésia, sofreu uma violenta explosão seguida de uma erupção de lava na noite de sexta para sábado, né? Ou seja, do dia 10 para o dia 11, segundo a imprensa local. De acordo com o serviço de monitoramento, a coluna de fumaça e cinza subiu até 15 km na atmosfera e foi detectada por satélites. A explosão foi uma das mais violentas desde que o vulcão entrou em erupção em dezembro de 2018, segundo o site Volcano Discovery. Na ocasião, o fenômeno desencadeou um tsunami e vitimou centenas de pessoas na Indonésia, isso em 2018. Vamos ver onde fica o vulcão Anak Krakatoa, de acordo com o Google Maps. Vamos ver se como é que é a situação daquele vulcão, porque tem o Anak Krakatoa e o Krakatoa. Geólogos já disseram que o anel de fogo do Pacífico iria ficar bastante ativo esse ano. Krakatoa. Eu tenho medo de desencadear, sim, um tsunami. Vamos ver se
Tem algum tipo de lago por perto? Bom, isso aqui é a ilha de Krakatoa. Tem que localizar o vulcão. Tem que ser o vulcão. Olha, pessoal, cercado de água. É bem esse camarada aqui. Esse arquipélago Krakatoa. Foi esse camarada que entrou na opção. E ao redor tem ilhas. E é perigoso. E chegar muita quantidade de lava e acabar inundando essas ilhas próximas, porque tem um arquipélago aqui de 4 ilhas. Provavelmente são habitadas. Esse solo é realmente uma bomba relógio. Mas acima tem outras ilhas também. Onde que está Jakarta aqui? Jakarta está bem mais abaixo. Então a explosão foi ouvida até na capital da Indonésia, Jakarta. Jakarta está bem aqui. Então possui várias ilhas ao redor. Eu espero que não tenha causado nenhuma vítima. Eu vou encerrar por aqui. Outras informações estarei disponibilizando aqui no canal. Muita paz e muita luz a todos. Forte abraço e até a próxima.